Mas a primeira coisa que Deus fala: eu quero que vocês sejam o meu povo, e o que vai caracterizar vocês, a minha propriedade peculiar na terra, é que vocês vão me ouvir, vão me obedecer, vão andar nas minhas leis. Está dizendo, antes de sinalizar qualquer expectativa de adoração, eu pontuei a minha expectativa por obediência. Mais do que adoração, Deus espera de nós obediência. Não, pastor, mas o senhor tem que entender que eu amo Jesus, ama. Então leva a sério o que ele mesmo disse, João 14, 21. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E sabe, de alguma forma você vê que as pessoas tentam suprimir a obediência, relativizar a obediência no evangelho cada vez mais. Eu fico pasmo com a quantidade de doutrina, se é que a gente pode chamar de doutrina, né, de falsa doutrina, que vem surgindo, questionando e relativizando a obediência. Se você pega, por exemplo, a Catedral de São Paulo, em Londres, ela foi construída sobre o local de culto à Mitra, culto ao Sol. Se você pega algumas catedrais em Paris, o mesmo, tudo em cima de templos de adoração ao Sol que estavam em ruínas. Como o Lamartine bem colocou, a gente tem a história do domingo. O dia do Senhor, na Bíblia Sagrada, nunca foi domingo. Nós adotamos isso como herança, como tradição. Mas o dia santificado de Deus nas Escrituras, que é o quarto mandamento entre os 10, é o sábado. Então, quando que o sábado deixou de ser o dia do Senhor? Quando que o sábado deixou de ser o dia santificado por Deus? Mas isso é mandamento. Então, o dia do Senhor é o sábado. Só que aí você vê que o dia preparado pelo paganismo para ser o dia do Senhor é o culto ao sol, é o Sunday, é o domingo. Então esse é o dia do sol, esse é o dia do domingo. Então até essa mudança ocorreu. E o que a gente vê ali? Invalidada essa observância bíblica original desse quarto mandamento, que santifica o dia do Senhor como sábado. Então até nisso a igreja foi deformada. Qual o objetivo disso? Subjetivizar, relativizar ou suprimir a obediência, que é parte do cerne da mensagem do Evangelho, e por isso eu estou chamando ele hoje de o Evangelho da obediência. A graça não veio botar fim na lei, como esse povo está pregando, porque de alguma forma eles acreditam que o maior vilão na Bíblia, depois do Satanás, é a lei. Esses caras batem na lei, falam mal da lei, atacam a lei, diz não, a lei era pesada, era difícil, ninguém conseguia obedecer, e Deus seja louvado, Jesus nos libertou da lei. Não, Jesus não veio libertar ninguém da lei. Jesus veio nos libertar do pecado. Há uma diferença gigantesca, abismal entre uma coisa e outra. Então por que esse povo acredita que o problema é a lei? Porque eles dizem, a exigência era muito alta, o homem não podia obedecer, ninguém aguentava, todo mundo era oprimido pela lei. Então, se o problema é que a lei tinha um padrão tão elevado, a régua era tão alta, que a gente não podia cumprir, qual seria a solução? A solução seria Deus baixar o padrão e dizer, agora eu vou deixar mais fácil para vocês dar conta. Porque se o problema é que é muito difícil, a solução seria deixá-la fácil. Agora a pergunta é, foi isso que Jesus veio fazer? Não. Ele diz, ouviste o que foi dito aos antigos, lei de Moisés, não adulterarás. A lei tinha padrão moral. Mas ele diz, eu porém vos digo, qualquer que olhar para uma mulher com intenção impura no coração, já adulterou com ela. Jesus não apenas sustenta a lei que já tem lá, como ele amplia o mandamento. Ele subiu o padrão, ele não diminuiu. Hoje, se perguntarem aos cristãos qual que é o dia do Senhor, a maioria vai falar domingo. Por quê? Porque é o dia que nós nos reunimos nas igrejas, são os dias dos nossos principais cultos. Mas se você for avaliar a história bíblica e você for considerar o mandamento, o dia do Senhor é o sábado. Porque para mim o sábado também representa Cristo, mas eu guardo o sábado para mim. Eu e a minha família, o sábado eu separo para Deus. Nós temos na igreja tanto celebração de sábado quanto de domingo. É que ficou tão vinculado a domingo, dia. Mas aí que tá, o que ele está falando é verdade, porque o sábado um dia vai retornar. No milênio, por exemplo, vai voltar o sábado. Então, em nenhum momento Deus tinha como, vamos dizer assim, visão que a igreja mudasse o sábado para o domingo. Cristo voltou, a essência da adoração, e a essência és tu.